Olá pessoal, agora no nosso canal, homenagem à Viação Mauá, de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Gostou do vídeo? Então deixe seu like e se inscreva no nosso canal. Ah, e não se esqueça de ativar o sininho para você receber sempre novas notificações de vídeos por aqui. Até mais!